Vamos, mais um vídeo aqui no canal e hoje eu vou mostrar para vocês por que a suspensão do carro bate quando dobra a roda. Ou quando, nesse caso que eu vou mostrar para vocês, anda bem devagarinho e tu sente a suspensão batendo um pouquinho. Se anda rápido tu nem nota, porque ele tá tudo misturado, não dá o barulho. Se anda bem devagarinho numa rua de pedra, tu escuta direitinho a batidinha. O que pode ser isso? Então, se gostar, já sabe, te inscreve no canal, ativa o sininho das notificações e deixa o like nesse vídeo para ajudar, beleza? Então, bora pro vídeo. Bom, já tá tudo lavado aqui, ó. Aqui já tá lavado. E aqui também já foi lavado. Bom, então, aqui tá os parafusos, ó. Um tá aqui, o outro tá aqui. E o terceiro, vamos ver se vai dar pra ver, ó. Um tá aqui, ó, aqui, o outro tá aqui e o terceiro tá aqui, ó. Lá tá ele, lá atrás, ó. Ó, lá tá ele, lá, tá? Bom, vou tirar esse reservatório aqui, ó. Acho que por fim até a capa aquela nem precisava tirar, eu acho. Tá? Mas agora já foi. Agora já tirei. Fica mais fácil para tirar aquele lá de trás, né? Pronto, ó, só pra jogar lá pro lado aqui, ó. E agora eu tenho acesso aqui, ó. Isso aqui não é 10, isso aqui deve ser 13. Tá? Isso aqui eu posso tirar. Tira essa outra aqui. Você afrouxando ela. Tá? Mas vai de boa, com a chavezinha 13, vai bem tranquilo. Só o acesso aqui que é ruim. O bom é ter aquelas chaves, que é chave de boca, que nem essa aqui, só que ela é de catraca. Aí coloca a catraquinha e vai embora. Bem mais simples. Pronto, então aqui essa torre já está desmontada, tá? Olha aí, ó. Essa torre aqui já está desmontada. Eu vou desmontar o outro lado, beleza? Vou desmontar esse outro lado aqui e já volto com ela desmontada. Bom, então vamos aqui para baixo. Eu vou tirar esse parafusinho aqui do que prende a mangueira do freio, para poder ter acesso melhor aqui a esse parafuso. E depois, quando tirar a torre, esse parafuso vai ficar preso, né? Então não dá. Vamos ver se dá pra fazer um esqueminha aqui. Olha aí, derrubei até a lâmpada. Pronto, ó, tirei o mangote do freio. Posso até colocar o parafuso de volta pra não me atrapalhar. Esse cara aqui é o terminal de direção. Posso remover ele. Vamos ver aqui uma 19, eu acho. É ela mesmo. 19. Eu acho que o terminal tá bom. Olha aí, ó. Pronto. Então agora o terminal já sai. Olha aí, ó. Bom, o terminal já era. Tá mole, mole, mole. Tá rasgado. Aqui. Olha só. Aqui. Esse terminal aqui já era.
tá? Ele até não tá com folga, mas ele tá mole, ó, mole. Isso que também tá com a borracha rasgada. Então, esse terminal de direção aqui já era. Bom, barra axial já era. Até que nem tem folga, né? Não tá com folga, mas ó, ela não firma mais, ó. Tá caindo, então, terminal de direção, nesse caso aqui, o terminal, desculpa, a barra axial também foi pro espaço, tá? Então, essas duas peças a gente já consegue identificar que tem problema. Agora, vou ver se eu tiro aqui então o pivô. Bom, e o pivô é nesse parafuso aqui, tá? Ele é um parafuso só. Isso tá me cheirando 13. Aí, ó, na mosca desse lado é 13. Pronto. Vamos ver se sai aqui. Parafuso. Aí, ó. O parafuso saiu. Pronto, ó. Pronto, ó. Olha aí, ó. Balança tá fora. E eu só vou puxar ela. Eu já tô vendo que tá ruim o pivô, ó. O pivô também, ó. Mole. Olha só. Ó, ele jamais pode fazer isso aqui. Ó, para tirar a balança tem esse parafuso aqui, tá? É esse cara aí, ó. E tem aqui, ó. Ó, esse aqui, ó. Esse parafuso aqui, tá? Pronto, ó. Ó, esse lado aqui já saiu. Pronto, ó. Bom, a balança tá fora. Ó, guarda e traz ela. Pronto. Bom, aqui eu já tirei, ó. Essa aqui é a bieleta, tá? A bieleta é bem parecido com a questão do pivô e terminal de direção, ó. Ela tá mole, ó. Também não tem tanta folga, mas ela tá bem molezinha, ó. Ó, ela já nem firma mais em lugar nenhum. Tá, então, a bieletinha. E é barato essas bieletas aqui, pessoal. Nem é caro. Aí, ó. Ó, aqui ela tem uma folguinha. Então ela tá molezinha, ó. Então, a bieleta, que ela vem dessa ponta aqui, que é a barra estabilizadora, ela é esse ferro aqui, com 2 terminais de direção na ponta, vamos dizer assim, ó, tá? Então, bieletinha vai ter que ser trocada também pra ficar tudo justinho. Bom, aqui agora já é outro dia, já compramos as peças, olha aí, ó, todas as peças aí, ó, aqui a balança, e aqui tá o restante das peças, aí, ó, a bieletinha, ó, a cata, olha aí, ó, barra axial Viemar, mais uma bieleta, mais uma axial Viemar, opa, caiu aqui, ó, aqui o terminal de direção que vem um de cada, aqui veio um Nakata, ó, veio um Nakata e veio um Viemar. Ele só tinha um de cada. Ó, buchinha. Bom, então aqui, ó, balança nova, olha só. Olha a diferença, ó. Esse mexe e esse nem mexe, ó. Ele até vai mexer se eu forçar. Ó, mexeu, ó, mas muita força. Ó, e esse aqui não precisa muito e ele mexe, ó. Esse aqui não mexe. Então, essa é uma das características que tu sabe se o pivô tá bom ou não, né? Eu vou instalar a balança porque todo esse conjunto aqui está sendo sustentado somente pelo amortecedor. Então eu vou colocar a balança no lugar e aí eu posso tirar aqui, ó, o terminal de direção.
Tirando o terminal de direção, eu tiro a barra axial e eu já posso fazer a substituição dessas peças também. Então, o primeiro é a balança. Então eu já posso montar aqui, ó. Meu terminal tá caído aqui, ó. Boto o pivô aqui, acerto ele aqui. Baixo ele. E encaixo aqui, ó. Olha aí, ó. Pronto. Pronto, ó. Já tá apertado. Então agora eu tenho que apertar os dois parafusos da balança, né? Então aqui na parte de baixo da balança eu pego a 15, ó. Vou começar a dar o aperto com a mão, ó. Primeiro com o cachimbo. Esse foi. E esse foi. Pronto. Agora eu posso tirar o terminal de direção. Terminal de direção. Eu não tenho essa chave aqui. Mas aí eu posso tirar com alicate de pressão. Eu tenho que afrouxar primeiro essa porca aqui, ó. Primeiro eu tenho que afrouxar essa porca. Pronto. Ó. Aí afrouxando essa porca aqui, eu já consigo tirar o terminal. Então eu tiro essa porca aqui. Pronto. Ó, e aí eu consigo desenroscar. Então eu vou contar, ó. 1, 2, 3. 19, ó, 19 voltas eu vou ter que pôr no outro terminal de direção quando eu for colocar aqui, beleza? Bom, então agora eu preciso tirar a barra axial. Então eu vou soltar essa porca aqui. Tem que soltar a coifa. Tem que tirar a coifa fora para colocar a ferramenta. Tem uma ferramenta diferente aqui que eu peguei lá na empresa onde eu trabalho, pedi emprestado. Tá, ó, tirei a porquinha. Tá? Então eu vou abrir ali esse grampo aqui pra gente poder remover a coifa. Ó, eu tenho que remover esse grampo pra tirar a coifa. Tem que remover o grampo lá de dentro também pra poder soltar fora. Ó, barra axial. Nem sem o terminal ela consegue se segurar, ó, de tão gasta que ela tá, né? Bom, então consegui tirar a coifa intacta, ó. Nenhum quebradinho, tá? É chatinho de tirar, mas vai de boa, ó. Aqui tá, ó, a barra axial, beleza? E aqui essa peça de trás, onde tá aparecendo ali, ó. Ó, é aquela peça ali, ó. Cadê o setor? Beleza? Então, eu tenho uma ferramenta. É essa ferramenta aqui, ó. Olha só, ela se adapta, ela se ajusta à barra axial. Então, vou mostrar ela toda aqui. Ó, essa aqui é a peça, ó. Então eu coloco a chave catraca aqui. Olha, é um cano. E aqui ela se ajusta à barra axial. Então eu coloco aqui, ó.
encaixei ali, ó. Ela se adapta tanto para afrouxar quanto para apertar. Então, ó, eu vou botar um pouquinho mais para trás para ver o sistema, ó. Ó, encaixei aqui na barra axial. Ó, encaixei. No momento que eu torcer, ela tranca, ó. Ó, trancou. Então agora eu vou pegar a chave de força, beleza? Ó, encaixei aqui. Ó, ela já trancou na posição ali. Agora eu vou pegar um cano auxiliar. Eu vou encaixar aqui na ponta, ó. Não sei se vai aparecer bem aí. Não vai aparecer muito cano. E aí eu dou o toque. Pronto. Tira aqui, tira aqui. E agora nosso terminal sai em nossas mãos. Aqui tá ele. Olha aí, ó. Esse aqui é a barra axial. Eu falei terminal de direção, não. A barra axial, beleza? E ela vai presa aqui, ó. Que é a ponta do setor, beleza? Tá ela. VMAR. Olha aí. Pecinha verde, eu não sei se eu mostrei direito. Tirei essa pecinha verde daqui, coloquei aqui. E agora volta pro lugar, vai pro lugar a peça nova. Ó. Ó, fixo ela com a mão. Agora eu pego a ferramenta de novo, ó, coloco aqui. Só que agora, ao invés de afrouxar, ela vai apertar e ela tranca sozinha. Então eu pego chave torque não, a cabo de força, né? Ó, aqui. Posso até pegar a catraca, não tem problema. Pronto, ó. Tá instalada a nossa barra axial. E percebo que, ó, eu levanto e posso bater que ela não vai descer, ó. Ó, de tão firme que ela tá, ó. Muito firme. Joia? Então tá. Então agora colocamos. Vamos aproximar mais a câmera. Colocamos a nossa coifa de volta. Coloco aqui. Vai chegar num lugar que ela vai passar e vai trancar, ó. Opa, passei. É aqui, ó. Aí, ó. Pronto. Aí é o lugar dela. Aí eu já posso pegar a cintinha que vem já no joguinho. Tem uma cintinha plástica aqui. Aí, ó. Então, essa primeira aqui eu já posso fixar. Vou deixar para dar o aperto final depois. E agora a coifa vai lá no setor. Bom, depois da barra axial colocada, coifa colocada e a sua cintinha plástica colocada, tá na hora de a gente colocar o terminal de direção. Bom, eu tô aqui com o terminal de direção da Nakata. Junto na barra axial nova da VMAR vem essa porquinha. Essa porquinha é a contraporca. Mais pro lado um pouquinho. É a contraporca. Então, coloco aqui.
Pronto. Então agora, lembrando que são 19 voltas que eu tirei o outro terminal. Então, vou contar 19 voltas nesse terminal. Então, vamos lá. Ó. 1, 2, 19. Pronto. Posso fazer o seguinte, ó. Posso baixar ela aqui um pouquinho. Ó. Dobrar um pouquinho aqui. Mais um pouquinho. Opa. Ó. Aqui. Dobra um pouquinho. Ó. E faço um encaixe aqui, ó. Pronto. Ó, e agora eu coloco a porca. É uma porca autotravante, beleza? Não precisa colocar arruela. Posso? Pronto. Tá apertado. Ó, que agora eu tenho que tirar a torre do amortecedor. Tá? Vamos tirar a torre do amortecedor. Então lá em cima eu mostrei no início do vídeo como é que eu soltei. Então agora eu tenho que soltar esses dois parafusos aqui. Pronto, ó. Por que eu botei a balança? Porque a balança, ela vai dar essa sustentação aqui. Ele pode vir a cair para frente um pouquinho, mas aí eu consigo dar uma firmada nele. Então eu coloco aqui. Agora eu só tenho que tirar, que tá no pé do amortecedor esse aqui, ó. Só esse grampo aqui. Se eu consigo tirar aqui. Pronto, olha aí. Tá? Aqui tá pronto, ó. Aqui já tá solto. Ó, tá solto. Agora na parte de cima eu já tinha soltado, então é só tirar esse parafuso aqui. Eu tiro esse parafuso e a torre vai sair na minha mão. Vou posicionar aqui. Ó. Pronto. Pronto, olha aí, ó. Aqui tá a torre do amortecedor, beleza? Então, agora eu preciso retirar esse batente, tá? Então, esse batente, eu vou tirar ele por aqui. Bom, então agora nós vamos trocar o coxim do amortecedor, tá? Então, já coloquei aqui o encolhedor de mola, tá? Bom, ó, então eu tô aqui com a 18, ó, uma chave Allen, cachimbo 18 no alicate de pressão, tá? Então, ponho aqui, ó.
Eu posso pegar uma chavezinha pra fazer. Deixa eu ver, aqui não, aqui. Pronto. Porquinha. Ó, porquinha, tá? E aqui tá o suporte, né? E aqui tá o batente, o coxim, tá? E tem o rolamento aqui dentro, tá? Ó, o batente, o resto aqui tá tudo beleza, tá? Ó, esse aqui eu vou manter assim, tá? E agora eu vou colocar o coxim novo. Ó, aqui tá o coxim novo, tá? Marca Mobesani. Aí, ó, novinho, suportezinho, tá? Ó, rolamentinho, tá? Então eu pego aqui, ó. Aí coloco aqui. Ó. Agora venho com este aqui. Pronto, ó. Agora venho com a porquinha. Ó. Agora eu faço o mesmo esquema. Chave Allen. Ó. E vamos dar um aperto aqui nele. Ó, apertou. Agora pega a chavezinha e dá um apertinho, ó. Pronto. Pronto. Agora eu afrouxo os esticadores, os encolhedores, tá? Tudo trocadinho aqui, tá? Ó, batentezinho, tudo certinho, tá? Então, agora é hora de voltar pro lugar. Então, a maneira de encaixar é a mesma que eu tirei, tá? Vou colocar. Tem que só se ligar ali em cima a posição dos parafusos, tá? Ó. Pronto, tá encaixado aqui em cima. Vou pegar uma porquinha aqui, já vou encaixar aqui em cima. Eu já consigo trabalhar bem aqui embaixo. Pronto, ó. Já encaixei uma porquinha lá em cima. Agora aqui, só pegar os parafusos e encaixar aqui no pé do amortecedor.
Então aqui de um lado é 15 e do outro lado é 18. Pronto. Eu vou botar aqui esse fiozinho aqui. Pronto. Já vou prender essa 10 aqui da mangueira do freio, né? Pronto. Bom, essa parte aqui tá pronta, tá? O que faltou agora? Agora faltou só a bieletinha. Tá aqui ela. Pronto. Escorei direto aqui no Agora eu consigo tirar ela bem, ó. No semi-eixo que eu encostei ela, no caso. Me falhou minha mão. Pronto, ó. Tá aí, ó. Bem molezinho e já com folga, hein? Com folga. Já tá essa pecinha aqui. Agora eu vou pegar a nova ali. Ó, coloco a bieletinha no mesmo lugar que eu acabei de tirar ela. Coloco a porca autotravante. Tá? Peguei a porca errada. Porquinha. Vamos dar pertinho aqui. Pronto, ó. Bem apertado. Bom, então estamos com a suspensão do lado direito finalizado, tá? Agora, para não dizer que tá finalizado, só tem que apertar essas porquinhas aqui, que é uma chavezinha 13. Eu já tô com ela aqui, ó. E apertar as 3 porcas daqui. Ó, uma já foi. Pronto. Botar as outras 2 e tá pronto. Então, finalizada a suspensão do lado direito, ao lado esquerdo eu não vou mostrar. Então, se gostar, já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações pra gente continuar fazendo os vídeos, beleza? Então, até o próximo vídeo. Valeu, fui!